Oferecimento Audi Top Car. Welcome to the top. E uma das maiores transportadoras de veículos do Brasil, a Transportes Gabardo, foi premiada pelo seu desempenho no mercado brasileiro. Veja aí. E teve uma pessoa que, para mim, na operação da Hyundai como um todo, foi fundamental, fundamental em tudo que fez. Um cara que é amigo do coração, né? Amigo do coração. Eu queria prestar uma homenagem para ele aqui hoje, porque ele não só ajudou a construir as estradas, não só ajudou a construir o pátio onde a gente estacionava os carros e tudo mais, mas ele fez algo muito, muito maior que isso. Nós produzimos até hoje 2 milhões de veículos lá na planta, né? Comemoramos em outubro. Então, só que essa pessoa foi responsável por transportar 1 milhão e 400 mil veículos. Então, eu queria chamar o senhor Dr. Sérgio Gabardo. Vem cá, Serginho. Transportar 1 milhão e 400 mil carros não é para qualquer um, não. Eu me emociono a cada veículo transportado. E se alguma coisa der errado, eu peço perdão a vocês. Mas nós colocamos amor e esta marca é amor que nós transportamos. Nós temos muito orgulho mesmo de transportar essa marca. Todas as marcas que nós transportamos em Hyundai, ela está dentro do coração. E nós colocamos todo o nosso carinho, todo o nosso amor, para que tudo aconteça de maneira melhor para todos nós, não só para mim, mas para a Hyundai e para todos os funcionários. Obrigado por vocês estarem junto com a gente. Vocês são muito importantes para nós.